Deixa eu ver. Tô ouvindo agora. Tava só dar suquinho. Oh, eu tava aí dentro, né? Eu tava lá dentro, de repente só vi boinhos, mano. Tava, ó, oh, caiu um de vida. Caiu um de vida, uma corrida. Deixa eu tocar aqui. Ai, ah, não tá assim. Eu não consegue sair, se dá pra tu em cima. Acho que eu consigo sair, mas eu não vou sair agora, mano. Não vou arriscar, deixa eu falar, vou morrer de novo. Estou-me boé, mano, tu me estás a ver, estou-me boé. Pega essa linha vermelha, é os inimigos. Fora. Tipo, isso aqui, a bola vermelha é quem está a ser inimigo. E é ali. Do assim, estou-me boé, estou-me boé já lá na frente. Estás a ver essa cena do. Thank you.